Se aprendemos nossas verdades com Milton também, foi horrível. O que está acontecendo? O que, é que você fez com o meu barco? Que se dane esse barco! Isso aqui é a prova que você usou para incriminar ele, seu velho filho da mãe. Como pode fazer isso comigo, Martin? 10 anos na prisão, James.